Já se perguntou como que tiram sangue de um leão? Ou como aparam os dentes de um hipopótamo? Nos zoológicos, os funcionários e veterinários precisam treinar todo dia esses animais, recompensando com alimentos. Até que uma hora eles aprendem a ficar em certas posições. O leão aprende que se ele ficar deitado e deixar mexer no rabo dele, ele recebe umas carninhas. Enquanto isso, a veterinária tira sangue e mede o pulso na cauda dele. Já o hipopótamo aprende que se ele abrir a boca e não comer nenhum funcionário, ele recebe umas frutas deliciosas. Já essa girafa foi treinada para deixar casquear, enquanto come uns petiscos. O elefante coloca a sua pequena orelha para fora da grade, cheia de veias, para a coleta de sangue. Você teria coragem?